Olha só quem apareceu depois do maio, todo dia até agora. Eu não sei como que eu dei conta, mas eu consegui. Eu queria tirar uma semana de férias. Quem disse, né? Ontem, dia 1º de junho, eu passei um pouco mal. Ai, sabe, gente, fiquei de cama e tal. Mas hoje, dia 2, estou ótimo. E o que eu estou fazendo? Gravando vídeo, gente. Que nada, nada de tirar folga, nada de tirar férias. Hoje eu fiz uma nutrição e vou contar tudo pra vocês. Olá, encarangados e encarangadas, como estão vocês? Olha, gente, eu não estou encarangada, não tenho que falar a verdade. Hoje não está tão frio. Hoje o clima está assim meio abafado, aqueles dias que escorre água pelas paredes de umidade, sabe? Que divertido, quando tu não tá congelando, tua casa tá inundando. Olha só, né? Mas mesmo assim, o meu cabelo não está com frizz, ou não está com tanto frizz. Mantenha em mente que hoje é um dia úmido, um dia de escorrega pelas paredes da casa, blá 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 blá. Eu fiz uma nutrição, porque eu estou na oitava etapa já do cronograma capilar para crescimento, etapa de nutrição. Eu coloquei muita nutrição nesse cronograma capilar, porque é o que tem dado mais efeito benéfico para o meu cabelo. Meu cabelo tá amando nutrição, máscara de nutrição, tudo que é nutritivo. Meu cabelo tá assim, ai, por favor, obrigada. Eu coloquei duas máscaras de nutrição, um pouquinho de azeite de oliva e glicerina, né? Porque vou aproveitar essa umidade aqui do ambiente. Mas fiz o tratamento no banho mesmo, porque assim, não tá tão frio, mas continua frio, não é mesmo? Vejam a misturinha. Antes de dormir, eu apliquei tônico de alho da gota dourada na raiz do meu cabelo e óleo de coco no comprimento e pontas. Eu já falei dos resultados que eu tenho tido com o tônico de alho da gota dourada e eu vou deixar link do vídeo aqui no card, porque vale muito a pena conferir. Assim, eu tô encantada e muito feliz e satisfeita com todos os resultados que eu tenho obtido e não precisou de um tratamento muito longo para isso. Mas voltando ao tratamento de hoje. Eu estava com óleo de coco no cabelo, então eu entrei no banho. A primeira coisa que eu fiz foi lavar bem o cabelo. Usei shampoo duas vezes. O shampoo que eu usei foi esse dessa resenha aqui. Então, depois que eu senti que saiu bem tanto o tônico quanto o óleo de coco, eu apliquei a misturinha. Então, foi duplamente humectante o tratamento, porque eu já tinha passado a noite inteira com óleo de coco e daí durante o banho eu aplico uma misturinha com azeite de oliva. Mas o resultado foi maravilhoso. Estou bem feliz. Interrompendo um pouquinho o vídeo aqui para pedir para vocês que deixem o like nesse vídeo, que confiram a inscrição de vocês, confiram se o sininho medonho tá ativado. E se tu não é inscrito ainda, a gente não perde mais tempo. Se inscreve, porque esse canal aqui é muito legal, tem muita dica bacana. E também para avisar vocês que eu estou lá no Kwai. Baixem o Kwai aqui pelo meu link, usando o meu código, e vocês ganham dinheiro, eu ganho dinheiro, todo mundo fica feliz. Deu aquela encorpada que o meu cabelo estava precisando. Aqui as pontinhas já estão querendo ficar viradinhas de novo. Vocês lembram que eu estava reclamando, né? Que as pontinhas do meu cabelo já estava, o meu cabelo já estava mais para liso do que para modelado. Então, eu já estou recuperando essas pontinhas assim, do jeito que eu gosto, que é mais viradinhas. Embora eu tenha aplicado o óleo de coco desta vez, nas duas vezes anteriores eu não apliquei e eu acho que é isso que devolveu esse aspecto mais ondulado aqui para as pontinhas do meu cabelo.
Sempre quando eu faço essas misturinhas para aplicar no banho, eu fico com a impressão que eu estou colocando pouco produto. Mas como a misturinha é aplicada ali debaixo do chuveiro mesmo, eu faço o meu melhor para tirar o excesso de água, mas ainda assim o cabelo está bem molhado. Então, aquele pouquinho é muito suficiente para aplicar em todo o cabelo. E eu estava percebendo que essa parte aqui do meu cabelo estava mais ressecada que o restante, e quando eu apliquei essa misturinha aqui, sugava, gente. Eu aplicava e em seguida parecia que eu já não tinha aplicado nada. E olha como tá bonitinho agora. E o toque tá maravilhoso. Apliquei, deixei agir em torno de 10 minutinhos, talvez um pouco mais, porque eu queria uma ação mais prolongada do que as anteriores. E fiquei ali durante o banho, deixando agir. Depois que eu terminei o banho, enxaguei, apliquei o condicionador que tá na mesma resenha ali do shampoo, apliquei protetor térmico e fiz a escova. E esse aqui é o resultado: um cabelo com balanço, bem gostosinho, já mais modelado, com as pontinhas bem melhores do que estavam. E eu vou mostrar para vocês o resultado agora. Durante o banho, eu senti muito forte o cheiro do azeite de oliva, e isso que eu botei pouco, bem pouquinho mesmo, porque eu já tinha ficado uma noite inteira com óleo de coco, então eu não queria que isso pesasse no meu cabelo, dar um efeito de cabelo seboso, sei lá, eu fiquei com medo, então eu botei bem pouquinho azeite de oliva. E mesmo assim, quando eu estava aplicando, o cheiro do azeite de oliva foi bem forte. Mas depois de enxaguado, depois da escova feita, não ficou com o cheiro do azeite de oliva, que foi a minha preocupação na hora que eu estava aplicando, mas também não ficou assim com nenhum perfume específico o meu cabelo, mas tá bem macio, bem encorpado, gostoso de passar a mão. Qualquer frizz, principalmente aqui, eu acho que tá um pouco frisado, né, gente? É desse clima úmido que tá o dia de hoje, como eu disse, escorrendo água pelas paredes da casa, que alegria, felicidade. E mesmo assim, eu acho que tá legal. Se fosse em outros tempos, quando o meu cabelo estava poroso, esse tipo de clima deixaria meu cabelo assim impossível. Então, tá bem legal esse tratamento. Eu gostei muito do resultado. Eu espero que vocês também tenham gostado. Se vocês têm sugestões de tratamentos que vocês gostariam que eu fizesse, deixe aqui nos comentários. E se vocês gostariam de mais uma tour de vídeo todos os dias, deixem like nesse vídeo, deixem muito like e deixem nos comentários também. Aproveitem que eu tô nas pilhas, gente, que eu tô pilhada, porque maio foi muito bom. Fiquem todos com Deus, se mantenham saudáveis. Beijinhos e até o próximo vídeo.